Olá pessoal, muita paz, muita luz a todos. É um prazer começar com vocês mais um seminário e nós vamos falar. O tema é Jesus e os extraterrestres, né? A gente sempre está tentando conversar, colocar a ideia extraterrestre no meio dessa discussão. E no mês de dezembro nós escolhemos vários seminários bíblicos, né? Discutir coisas bíblicas. E hoje nós vamos falar então especialmente em Jesus. Na semana que vem, nós vamos falar sobre a pregação de Jesus, a filosofia estruturada de Jesus, tá? Que ela era um pouco diferente da judaica, anterior a Jesus, né? Nós vamos tentar entender essa questão. Então, vamos começar do princípio, né? A primeira coisa que você vai ler no Novo Testamento, né, começa praticamente, acho que o texto, né, pastor? Começa com a Anunciação, né? É, o Novo Testamento. Praticamente com a Anunciação, né? Então, veja bem, é muito importante, você tem uma família lá, né? Aí o anjo Gabriel, né, aparece para Maria e faz a Anunciação, dizendo que ela dará à luz, né? Ela dará à luz a um espírito assim, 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 assado. Tá? Muito bem. Só que o primo de Jesus nasce antes, a Isabel, e ela não podia ter filhos, né? Teoricamente, ela devia ser estéril por algum problema, né? Mas mesmo assim, deram um jeitinho brasileiro, né? E ela deu a João Batista. Era o primo de Jesus. Bom, agora essa é tudo que está na Bíblia, certo? Então a Maria vai ter um filho, vamos assim dizer, sem uma relação sexual, né? Não precisamos discutir aqui a virgindade de Maria, tá ok? Não precisamos, se ela teve filho antes. Será que Jesus era o primogênito? Podia não ser, certo? Há uma discussão muito grande, mas, né? Mas a Igreja Católica, ela quer que a Maria seja virgem, porque para a visão, né, não virgem, parece que é uma coisa pecaminosa, parece que é uma coisa não pura, sabe? E Jesus tinha que nascer de um ventre puro, sabe essas coisas? É, né? Jesus casa com a Maria e nem tchaca-tchuca na butiaca, nem lua de mel, né? José, é José. Bom, né? Até a Rita Lee faz uma música do José, né? Você conhece a música da Rita Lee? Hã? Por que será meu bom José que esse teu pobre filho um dia. É uma musiquinha bem, né? Ninguém sabe que a Rita Lee fez essa música, né? Toda roqueira, né? E ela fez uma música assim ligada. Então, não vamos discutir agora, colocar umas ideias para vocês. Porque todas as vezes que você mexe com Jesus é um vespeiro, né? Você vai levantar Deus e todo mundo contra você, tá? Entendendo? Por muito mesmo as pessoas já me crucificam, né? Mexer com Jesus é, né, é um problema. Então vamos lá. Vamos tentar entender o significado da vinda de Jesus naquela condição. Então, a primeira coisa que vocês têm que saber é o seguinte: Projeto Terra. Tá? Vamos pegar o plano espiritual, né? Pegar o plano astral. Né? Vamos pegar uma cidade astral. Vamos chamar, olha, só para brincadeira, vamos chamar de Jerusalém Celeste. Porque se fala na Bíblia da Jerusalém Celeste, como se fosse uma cidade astral que fica coordenando todos os processos reencarnatórios da vida no Oriente Médio, naquela região. Tudo bem. Então, aqui nós vamos pegar, então,
uma horda de espíritos, tá? Vem uma horda de espíritos. Tá? De um determinado local da galáxia. Eu vou desenhar a horda como se fosse esse diagrama aqui. E uma parte azul. Então, aqui nós temos embaixo os espíritos que virão para viver processos reencarnatórios. Então, são os espíritos kármicos, com densidade kármica. Então, eles são trazidos e essa horda vem, ela se instala numa cidade astral. Essa parte azul da coisa é o comando de horda. São os espíritos mais elevados que vêm controlar, que eles vão comandar a experiência dessas pessoas. São espíritos, às vezes, ascensionados. Tá? Eles vêm controlando esse grupo de espíritos. Então, esses espíritos, para começo de conversa, eles já são transportados em naves espaciais sofisticadas. Todos eles vieram de fora da Terra. Se eles vieram de fora da Terra, o que eles são? Então, todos esses espíritos são extraterrestres. Então, nós já vamos começar por aí. Então, esses espíritos extraterrestres, eles chegam e se instalam aqui no astral Terra, ok? Né? Com seu comando de horda, tudo, ok? Muito bem. Aí, eles têm uma região específica do planeta para descer. Ali, no caso, naquela época, 3, 2 mil anos atrás, todo povo judeu, né? E assim por diante, os persas numa certa região e tal, e lá na Europa nós temos outras coisas, né? A ordem europeia, tem o Egito, e assim por diante, até nas Américas aqui. Ok? Muito bem. Tá? Então veja bem, existe uma regra, existe uma lei, e essa lei é ditada pelo comando do Projeto Terra. Tá? Esse cara aqui é o que manda. Esse que está controlando todo o Projeto Terra. Ele vai receber ordens de todas as partes da galáxia. Ok? Cada um vem com seu comando de ordem, cada um vem com sua reestruturação. E aqui tem uma turma que vai trabalhar coordenando tudo isso. Recebendo todas as pessoas de tudo quanto é lado. Tá bom? Isso é muito importante que vocês entendam isso. Então, tem aqui o comando de ordem. E os espíritos. Muito bem. Então, esses espíritos começam a descer e a encarnar. Okay? E eles vão vivendo aqueles conflitos, aquelas guerras do povo judeu, todo o processo, tudo aquilo que a gente já sabe. Tá? Que é a história real. Mas acontece o seguinte, que a lei do karma é uma lei de muita treva. Muita treva. Né? Eu estava assistindo um documentário sobre os no History sobre os mongóis. Cara, não tinha povo mais filha da puta do que aqueles mongóis. Sabe? Todos eles eram guerreiros. Todos, todos. Não existia jovem, tribo. Eles eram todos, desde criança, treinados para ser guerreiro. E eram guerreiros extremamente cruéis. É. Eles tremem com isso. Eles entravam, eles matavam todo mundo, criança, médico. Você está entendendo? Era uma barbárie, um negócio assim, que vocês não têm noção. Tá? E isso é coisa de 1200, cara. Vocês não têm noção. Né? Como ser humano era um animal. Sacou? Sem a mínima espiritualidade. Bom, então o que acontece? Os espíritos, eles vão descendo e se envolvem com a densidade material,
do planeta e gera karma. Aí eles morrem, vão para o astral e tem que descer, reencarnar de novo para resgatar os karmas adjacentes. E gera novo karma. Então eles ficam numa roda que os indianos chamam de roda de samsara. É. Ora você experimenta ser um soldado, ora você pode encarnar experimentando ser uma pessoa mais rica, ora você experimenta ser um religioso, e aí pode, olha, dependendo da situação. Mas aquela época é uma época muito primitiva, né? As pessoas não saíram do buraco. Hoje que nós temos uma ciência avançada, uma tecnologia avançada, as pessoas ainda são materialistas. Sabe? Elas, aquelas que têm uma espiritualidade mais avançada. É. Entendeu? Então, nós vimos guerra mundial, tal, coisa de 50 anos atrás aí, sabe? Umas barbaridades terríveis em nosso mundo. Bem, então, o que isso significa? Isso significa que o plano astral, esses comandos de horda, eles precisam fazer uma intervenção. Uma intervenção para que acelere o processo da ascensão dessas almas. Essas almas não vão ficar 10 mil anos, sabe? Nessa roda. Então, eles fazem um planejamento aqui, né? Um planejamento de enviar de tempos em tempos uma luz. Tá? Uma luz. A ideia de um salvador, sabe? Aquela ideia profética. Então, profetas anteriores, eles começam a profetizar. Olha, no plano astral vai vir um salvador, vão mandar um salvador, vão mandar... Sabe? Então eles profetizam. Por que que eles profetizam? Porque o astral tem isso planejado. Né? O comando de horda planeja. Então, quem vai descer? Quem vai descer? Tá? Pode ser um espírito ascensionado do comando de horda. Pode ser um espírito mais adiantado, mas que tem karmas a resgatar também. Não precisa ser necessariamente um pútano, sabe? Uma pessoa lá no plano espiritual que ainda tem um karma a resgatar, mas é um grande professor, uma pessoa inteligente, sabe? É só a hora que essa pessoa preparar a encarnação dela e dar abertura para ela. Não deixa ela ficar nas trevas como todo mundo. Então, desde criança, você já pode dar uma mediunidade. Então, uma criança, você vê o Divaldo, você vê o Chico Xavier, desde criança falava com espíritos. Desde criança via e conversava com espíritos. Isso faz com que eles tenham uma orientação muito além do aprendizado que eles terão com seus pais e com a escola que eles poderão frequentar. Ok? Eles serão pessoas muito mais lúcidas, muito mais conscientes de uma realidade superior, de uma realidade espiritual e de uma realidade da vida fora da matéria. Tá? Muito bem.